Não, pra trás. Na moral, perdeu, perdeu. Perdeu, tio, perdeu. Coloca a mão pra trás. Ô, tio, pode ficar suave, senhor. Ô, tio. Você é da onde? Eu moro já aqui, o pé tá vindo aqui. E aí? Eu fico com medo, né, tio? Vou chamar o Gemar, não sei qual que é a sua, vai ficar aí. Ô, tio. Sem pinote, ô. O cara é sem pinote, filho. Ficou com medo, é? Emocionado, né?
E aí galera, gostaram do vídeo de hoje? Espero que sim. Não esqueçam de deixar o like e pra você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Tem vídeos novos todas as semanas. Não esqueça de compartilhar nas suas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo vídeo.